Você tem que aceitar, porque o cabelo é meu. Cala a boca invejosa que agora tu perdeu. Me chamando de leoa, achando que é ofensa. Querida, presta atenção, meu cabelo tem presença. Uso black, uso liso, cacheado ondulado. Uso a cor que eu quiser, meu cabelo tá um arraso. Não venha com seus padrões, essa aqui mandei pra tu. Queridinha, não gostou? Vou falar mais uma vez e mostrar o meu valor. Tchau pra lá, catu, inveja, meu cabelo arrasou.